Saudações, galera do YouTube! Beleza? Eu sou o DMF, sejam bem-vindos ao novo projeto para o meu canal. E hoje estarei trazendo mais um jogo da série Mega Man Clássica, oitava da nossa série, obviamente. Sejam bem-vindos a Mega Man 8! Bom, pessoal, Mega Man 8 é um jogo lançado em 96, 97... É um jogo que foi feito pro PlayStation 1, pro Sega Saturn, pro... Não lembro se teve versão de PC, mas creio que as mais conhecidas são a de Sega Saturn e a de PlayStation 1 mesmo. É um jogo que infelizmente eu não joguei quando era criança, porque eu não tinha o PlayStation 1. Mas... Felizmente foi um jogo que eu joguei depois de mais velho, mas embora eu tenha jogado depois de mais velho... esse jogo é um dos meus Mega Mans favoritos, realmente é um excelente jogo, então vale a pena jogar. E no vídeo de hoje, vamos finalmente dar início ao nosso Let's Play, relembrando que, como todos os Let's Plays que eu faço aqui, Let's Plays, detonados, enfim... vou estar zerando em 100%, vou coletar todos os Bolts, então tá tranquilo, vamos que vamos. Aqui... Não tem muito segredo esse jogo, é um jogo bem tranquilo, um jogo bem legal, então... Creio que vai ser um projeto bem divertido, eu espero que vocês gostem! E esse é importante, né? Vamos que vamos! Aqui no início temos Game Start, obviamente, para começar o jogo, continue caso você tenha algum save. E Option Mode, vamos ver o que tem no Option Mode. Parece que você pode só mudar o som, né? De estéreo para mono. Você tem botões, a configuração do seu controle. Estranho o jump tá na bola, mas tudo bem. Enfim, não tem nada de muito especial aqui nas opções. Vamos então começar o jogo. Coward, you'll pay for this insult. I'll be back. Dr. Light, what is the problem? A strange meteor has fallen to Earth just a while ago. This meteor seems to be emitting a powerful energy signature. Something this powerful must not fall into the hands of evil. I understand, Dr. Light. I'm on it. Thank you, Mega Man. If you can, please bring the meteor back. Okay. Bom,
Vou tentar resumir um pouco o que aconteceu na cutscene. Parece que tinham duas entidades lutando no espaço. Acho que é óbvio, mas é sempre bom ressaltar. Uma era do bem e uma era do mal. A do roxo era do mal e a do azul era do bem, tá, pessoal? E parece que a entidade do bem conseguiu vencer a entidade do mal. Olha que incrível. E bom, após essa luta, parece que eles acabaram caindo na Terra. E parece que tem algum tipo de energia maligna em um certo ponto do mapa. E o Dr. Light acabou de avisar o Mega Man que tava tendo aquela luta de leves com o Bass. Que, aliás, o Bass pode ser foda, mas o Bass sempre foi saco de pancada do Mega Man. O que... né? Tudo bem. Vamos lá, a mecânica aqui do jogo, ela é bem simples e objetiva. Ela é o mesmo esquema do Mega Man 7. Com o X você pula, com bola você pula também. Pra baixo X ou pra baixo bola você usa o slide. Você pode usar slide jumps também. Essa piscada do Mega Man aqui é como se você fosse trocar de Welpon com os botões L1 e R1. Então, irrelevante, né? Pelo menos agora. O triângulo você solta Mega Buster. O bola também. Você tem três níveis de carregamento. Primeiro, segundo e o terceiro, que é o Target Shot no máximo. Então, basicamente é a mesma coisa do Mega Man 7, beleza? E sério, olha essa música. Bom, é uma host muito boa, eu gosto bastante, aliás, até digo que antes de começar qualquer coisa desse jogo, eu gosto muito da trilha sonora de Mega Man 8, e é um dos motivos desse ser um dos meus Mega Man prediletos da série clássica. Então, não sei se você se incomoda, mas a maioria das fases eu fico falando, gente, olha essa música que foda, olha essa música que top. Sim, acho que quem viu minha última live, quando eu joguei Mega Man X5, sabe muito bem como eu sou com trilha sonora. Quando se fala de trilha sonora de Mega Man, eu sou um cara muito suspeito. Mas, pois é, não vou ficar me prolongando aqui, vamos dar início aqui à jogatina. Temos umas palmeiras, é só a gente atacar. Pegadinha do malandro aqui. Ah, quem lembra desse inimigo no Mega Man 7, que... na Entry Stage do Mega Man 7, né? Vamos aqui atacar esse inimigo aqui, descer essa rampinha. E ó, morreu. Bom, opa, cutscene. Olá, Rush. Saudades. Oh, Dr. Light. Mega Man, você pode me ouvir? Sim. Eu estava caçando pela ilha. Estava pesquisando sobre a ilha. Mas eu não consegui encontrar nenhum mapa. É uma ilha assustadora. Tome cuidado, Mega Man. Seu novo elfo está pronto. Leve-o com você. É chamado de Mega Ball. Você pode chutar e atacar os inimigos. É um Elpo poderoso. Tudo bem, Dr. Light. Obrigado, Dr. Light. Desculpa, eu vou ter que fazer uma dublagem horrível, porque a dublagem de natureza desse jogo é horrível, mas tudo bem. Se você achava a dublagem de X4 horrível, desculpa, mas você vai ter problemas com essa, mas tudo bem. Obrigado, Dr. Light. E pegamos a Mega Ball. Mega Ball é da hora, provavelmente tá no thumbnail desse vídeo também. É o seguinte, você com o Y, com o quadrado, com o triângulo, aliás, uma coisa que eu até explicar pra vocês, que é muito, bem análogo também à série X. O triângulo, se você tiver com o Apple selecionado e apertar triângulo, o Mega Man utiliza a Mega Buster. E com o quadrado, solta o Elpon. No caso da série X, com o triângulo você solta o Elpon e com o quadrado você solta a Buster, mas é legal esse tipo de variação que teve. Enfim. Mega Ball é o seguinte, você aperta o quadrado, você solta uma bola e depois você aperta o quadrado novamente pra chutá-la. Uma coisa que eu quero explicar, que eu vou usar bastante nesse Let's Play, que é os jumps com a Mega Ball. Se você solta a Mega Ball e você aperta X pra cima, em cima da Mega Ball, o Mega Man meio que executa um jump. E se você ficar apertando X quadrado, o X quadrado X, aliás, o Mega Man faz esse pulo.
E se você ficar apertando X quadrado, X quadrado, X quadrado, X quadrado, ficar alternando esses botões, o Mega Man faz pulos infinitos com a Mega Ball. É, tenho isso bem em mente, nós vamos usar bastante esses jumps da Mega Ball, beleza? Então, talvez, isso não é aquela, aquela coisa impressionante, mas os jumps da Mega Ball servem para facilitar bastante coisa no nosso caminho, alguns bolts que talvez não sejam alcançados. Enfim, peço para que vocês treinem, porque eu vou usar bastante nesse Let's Play. Mas provavelmente você já zerou esse jogo. Tá tudo bem, vamos lá. Não vou ficar me prolongando muito aqui não. E beleza, parece que o elevador, após apertar aquela switch, né? Você pode ir pra frente, mas eu vou aqui por essa área. E bom, esse é um Mega Man que eu acho bem estranho, o fato de dele nadar. Sério, é muito estranho. Bom, tá, vamos apertar esse botão aqui. E... beleza. Vamos ver o que tem pra cá. Ah, sim, temos uma parte pra nadar. Opa, temos mais um trouxa. Vem aqui pra esquerda. Que aqui vai ter um lugar secreto. Oh my god. E bom, antes de qualquer coisa, esses são os bolts. Acho que vocês não se lembram, provavelmente vou colocar na tela aí. É, não sei se vocês se lembram daqueles bolts do Mega Man 7 que eles te davam dinheiro. E aqui nesse jogo o dinheiro foi bem limitado. E você tem no total de 40 bolts pra coletar. Então, os bolts estão separados pelas fases em lugares específicos. Então, como esse daqui é um detonado 100%, eu vou estar pegando todos os 40, que não é tudo isso, porque, né, vocês sabem. Tá tranquilo, esse daqui então é o bolt de número 1, vamos coletá-lo, e temos mais 40, então, aliás, 39. Então vamos lá, essa fase aqui tem 39, aliás, essa fase aqui tem 3 bolts. O segundo bolt você vai ter que descer esse elevador, e aqui está o bolt de número 2. E... ai, tá, beleza. Vamos pular essas plataformas aqui com muito cuidado. Saiu o recarregador, isso que eu não sei pra quê. E aqui está o bolt de número 3. Bom, aqui os bolts estão bem mal escondidos, né? Mas tudo bem. Os bolts do jogo não são tão difíceis de coletar. Acho que os bolts mais chatos... não vou dar spoilers, mas tem, acho que, 2 fases no máximo onde os bolts são mais chatinhos de se coletar, mas tranquilo. E deixa eu metralhar esse trouxa aqui. Oh, é carregador de weapon, que incrível. E, enfim, vamos ao sub-boss ou boss dessa fase. Uou, que aranha meio caracol, sei lá, é meio estranho esse sub-boss. Aqui o esquema é você usar um target shot pra dar um stun nele, e você mete tiro quando ele der uma brecha. É um chefe bem, é um sub-boss bem tranquilo. É, vale ressaltar que a fraqueza dele é a Mega Ball, você sumando uma Mega Ball e chuta na cara dele, dá certo. Dá pra você matar ele muito rápido, só que eu vou tentar, pelo menos nesse detonado, derrotar os chefes na Buster. Pelo menos pra dar um pouco de... dificuldade. Mas vamos lá. As fases eu vou fazer com os Whelpons, mas... eu vou nos chefes evitar usar o Whelpon, beleza? Dr. Wily! Por que você está aqui? Mega Man, você veio! Como você descobriu minha base secreta? Estou impressionado! Mas você chegou tarde! Você apenas encontrou... ah, sei lá. Eu sou ruim pra traduzir inglês. Mas... the world is mine! Wait, Wily! Espere, Wily! Eu vou... atrás dele! O que é isso? Um robô? Ah...
Eu não vou ficar dublando o Mega Man, sério, cara. É muito estranho. Ei, Mega Man! Você pode me escutar? Sim, doutor! Eu encontrei um robô! O quê? Ok, eu entendo. Eu vou aí para pegá-lo. Vá atrás de William. Eu entendi, doutor! Sério, mano. Que dublagem escrota. Oh my god. É, realmente. Nas dublagens sendo dubladas, né? Tudo bem. Aqui é a tela de save. Esse save aqui foi um save teste que eu fiz. E bom, já tô com 17 minutos de vídeo, então. Nossa. Bastante história, né? Mano, olha essa música. Bom, essa é uma das músicas mais relaxantes da história da série Mega Man. É uma das minhas ossos favoritas de Boss Select. Sério, eu pego muito bem com essa música, tanto que a versão do Saturno também é muito boa dessa música. E, sério, muito foda. Tá, temos 4 boss. Aqui o esquema é parecido com Mega Man 7, a única diferença é que agora a gente pode revisitar a Interstate. Acho que é devido, caso porventura você esqueça algum bot, pelo menos você pode ir lá pegá-lo novamente. Mas a gente não vai mais lá, porque nós já pegamos os 3. E vale ressaltar que temos 4 fases pra ir, pra derrotar, enfim. Essas 4 fases estão em diversos pontos da Terra, naquele mapa totalmente desnecessário no fundo, mas tudo bem. Aqui temos o laboratório do Dr. Light, que é a loja do jogo. Eu vou dar uma explicação bem rápida nela. Aqui você compra os seus itens com os bolts e... Bom, não tem como você comprar todos os itens com o número de bolts que o jogo te proporciona a cada jogatina. Então, recomendo vocês selecionarem com bastante sabedoria os itens para não dar merda, beleza? E certo, eu não vou estar comprando nada, nem o Exit eu vou comprar. Eu vou repetir as fases e vou terminá-las, porque sim. Eu não tô afim de gastar bolts, quero ficar com os 40 pra vocês verem. Tanto faz, né? Bom, mas eu vou explicar cada parte. Power Shield aumenta sua defesa. Sparrow Extra te dá uma vida extra, que é inútil, considerando que você paga... Aliás, perdão, Sparrow Extra, no caso... Ele é um item como se fosse aquele Stank, aquele tanque rosa da série X, que você começa com mais vidas quando você começa o jogo, ou quando você leva um game over, beleza? Aqui, Shot Impart é estilo aquela Buster Shoots daquela parte do X5, que você, quando você solta repetidamente o seu tiro, você pode soltar até 3 tiros, só que no caso aqui você pode soltar 5, então inútil também, né? Energy Balancer, esse item tem no Mega Man 7, no Mega Man 6... nossa, Mega Man 6, Mega Man 7. É mais fácil eu falar Mega Man 6, Mega Man 7. Ou Mega Man 6, Mega Man 7. Pera, travei. Tá. Tá, o Energy Balancer simplesmente é quando você pega um carregador de energia. Ele pega esse carregador de energia e ele meio que balanceia, carrega todos os seus weapons. Porque aqui pra você carregar o weapon, você tem que selecionar o seu weapon pra depois, pra depois pegar o recarregador, que assim ele é carregado. No caso do Energy Balancer, ele meio que pega você com a sua Buster normal, ele pega o carregador de weapon. E ele pega e ele já armazena no seu weapon sem você precisar selecionar. E além dele balancear entre outros weapons. Por exemplo, você tem 2 weapons que precisam de energia. O Energy Balancer vai lá e o carregador, ele meio que dá meio a meio pra cada weapon. E assim sucessivamente, beleza? Tá, Exit também tem no Mega Man 7. Que é aquele item que escava na fase do Freezeman. Eu simplesmente aqui... Você... Quando você derrotar o chefe de alguma fase, você pode sair. O ruim é que você tem que comprar essa porcaria aqui, mas... Pois é. Step Buster, simplesmente... Ele aumenta a sua velocidade quando você sobe uma escada. É que nem quando você pega...
parte, que nem quando você pega a parte da armadura dos pés quando tá jogando Mega Man X e Super Nintendo, que você sobe as escadas mais rápido. Principalmente no X3, eu acho que isso foi introduzido, mas tudo bem. Outshot é meio que um Rapid Fire mais Auto Charge. Creio que é só o Rapid Fire, mas tudo bem. Ele meio que dá um Rapid Fire pro seu personagem, então, pois é, também inútil. Agora aqui tá a questão, Arrow Shot e Laser Shot. Eu vou explicar já nesse vídeo pra no próximo vídeo já desenrolar mais com a jogatina. Então se você não quiser mais ver o vídeo, só pula pro final. Tá, Laser Shot, o Saw Buster, ao invés de soltar aquele tiro comum, vai soltar um laser, obviamente. E esse laser é bom pra... porque ele meio que dá um dano contínuo. Quando eu zerei esse jogo pela primeira vez, eu utilizei o Laser Shot. Então, aí vai ao critério do jogador. E temos o Arrow Shot, que ele solta uma flecha, obviamente também, no seu tiro carregado. Esse Arrow Shot, quando ele é atingido em qualquer coisa, ele meio que se fragmenta em dois e atinge o inimigo da mesma forma. Esses itens, eles são bem variados. Se você está jogando pela primeira vez, recomendo você usar o Arrow Shot. No caso aqui, vale ressaltar que... eu gosto mais do Laser Shot, só que eu não vou usar nenhum dos dois pra, né, não perder a graça do jogo. O Arrow Shot, ele é bom pra inimigos que tem escudo, porque ele consegue atravessar defesas, devido a ele se fragmentar. E o Laser Shot, ele dá dano contínuo, que é bom em inimigos grandes, subchefes, no qual você acerta o laser, ele dá um leve dano contínuo. Ele não é uma Icarus Armor de Mega Man X8 da vida, mas é um tiro decente. Recomendo a todos aí, os dois tiros são ótimos tiros e te auxiliarão bastante no jogo. No nosso caso, não. Beleza, agora que eu expliquei os itens aqui do mercadinho, deixa eu dar exit. Good luck, Mega Man! A famosa frase da Dona Row. E bom, pessoal, sem mais delongas, esse vídeo ficou bem longo. Obrigado a quem acompanhou esse episódio. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like maroto aí pra ajudar o DMF na divulgação. O seu like é muito importante aí, não só pra divulgação, mas também mostra que o projeto vai ser legal, vai ser um projeto aí que o povo tá gostando, e isso é importante. Então, não se esqueça de dar seu like. Caso tenham sugestões, correções, qualquer coisa do tipo, por favor, comentem. Aliás, o feedback, o comentário de vocês é importante pro desenrolar do canal, dos vídeos. Então, vamos que vamos. Eu vou procurar, como estou fazendo com Zelda 2, eu vou procurar não gravar consecutivamente, porque eu quero responder comentários em vídeo, adicionar observações dos vídeos. Então, todo o feedback é importante e será lembrado. Beleza, pessoal? Sem mais delongas, agradeço a todos que acompanharam esse episódio. E vejo vocês no segundo episódio de Mega Man 8, onde nós vamos começar essas fases maravilhosas aqui. Muito obrigado a todos e vejo vocês no próximo episódio. Um abraço e valeu!